Fala pessoal do canal, sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal Guia Nativo Búzios. Hoje eu vou estar trazendo para vocês uma praia que eu sou apaixonado. É uma das minhas praias preferidas e de muitos turistas também, e até mesmo moradores, Praia da Zia da Zedinha. Vocês vão entender o porquê ela ser tão querida por todos os turistas também. Vamos lá conhecer? Principais acessos por essa praia é pela escadinha, né, pela escadaria ou até mesmo de barco táxi. Vocês podem estar acessando, fazendo a travessia de João Fernandes para Zida, da Praia dos Ossos, até mesmo da Rua das Pedras, tá em média R$20 por pessoa. Então seria uma das opções para vocês conhecer essa praia ou até mesmo fazer um passeio de barco, que é uma das paradas. Lembrando que não vem até areia, só fica mergulhando com o macarrão ali fora na água. E além da água ser bem transparente, a temperatura da água é muito agradável. Aqui ela está extremamente quente, né? Estou gravando esse vídeo aqui no mês de fevereiro. Então, e também isso ajuda também a água ficar um pouco mais quentinha. Mas é boa até para poder praticar snorkel, tirar fotos também subaquáticas. Agora eu vou fazer uma travessia que eu vou e lá para a Praia da Zedinha, que fica aqui ao lado da Praia da Zeda. Para termos acesso à Praia da Zedinha, é só fazer essa travessia aqui, ó, por essa pequena, né, chega nem ser trilha, né, pequeno trajeto. A travessia é bem boa, um solo bem amplo, bem plano. Em menos de um minuto a gente já chega na Praia da Zedinha aqui ao lado. Tem um rapaz aqui extraindo um marisco, né. Olha só que coisa linda também essa praia. Tem essa piscininha natural que também é muito linda. Dá pra tirar lindas fotos. Agora vocês podem entender, né? Vocês estão vendo porque essa praia é muito querida por mim e por muitas pessoas. Acabei de fazer um mergulho, como vocês viram, né? Muita vida marinha, consegui filmar tartaruga. É, aqui é difícil ver tartaruga, né? O ponto bom poder ver tartaruga aqui em Búzios é na Praia da Ferradurinha e na Praia da Tartaruga também. Do lado direito ali tem muita tartaruga. Aqui na Azia da Zedinha é bem fraco. Agora eu vou levar vocês aqui em cima para ver o que tem ali do outro lado. Isso é coisa de minutos. A praia tava vazia quando eu cheguei. Agora passou meia hora, já super lotou. Aqui a dica para vocês pegarem a praia vazia, como eu falei para vocês,
É antes das 8h30, umas 7 horas assim, vocês pegam a praia mais vazia. No máximo até umas 9 horas. Depois disso, fica bem cheio. Aqui é um bom ponto para vocês tirarem fotos, né? Aquela foto para poder botar no Instagram. É um dos melhores pontos, é um pequeno mirante, né? E como vocês viram também, pessoal, agora eu estou trabalhando com foto subaquática, né? Com o Dome, metade metade. Vocês viram aí as fotos aí, alguns vídeos também. Caso vocês queiram também tirar essas fotos aqui em Búzios, meu número vai estar no primeiro comentário fixado. Para quem não sabe, eu sou guia de turismo aqui em Búzios, também faço muita trilha, passeio de barco, mergulho com cilindro, faz bowl de Adazel também, passeio de bugre. E um passeio muito bacana também, que está sendo bastante, se você tiver hospedado em Búzios, quiserem conhecer Arraial do Cabo, passa o dia todo lá, saindo daqui da cidade. A van pega vocês na hospedagem, depois do café da manhã, geralmente. Vai para lá, faz o passeio de barco completo, passando pelo Pontal da Atalaia, as principais praias de Arraial do Cabo. Almoço incluso também, depois para em Cabo Frio e retorna novamente para a armação dos Búzios. E se vocês estão nesse vídeo até agora, estão gostando da dica do Guia Nativo aqui, se inscreva no canal, pessoal, me ajuda a bater a marca de 20 mil inscritos até o final do ano. Deixa aquele joinha, ativa o sininho e no final desse vídeo, se vocês gostarem, compartilhe para os teus amigos. Bom, agora já atravessando aqui, nós achamos aqui uma laje de pedras, né, ó, para cá. E aqui para a direita, se nós formos direto, nós vamos sair na praia de João Fernandes. Só que eu não recomendo fazer essa travessia aqui pelas pedras para até João Fernandes, porque é muito perigoso. Tem uma parte ali que é difícil muito atravessar. A maré tem que estar baixa, né? A maré alta fica muito perigoso. Então, João Fernandes, só para vocês se situarem mesmo. Aqui para cima fica a Orla Bardot, Rua das Pedras. Tem os barcos aqui agora que ficam ancorados para poder fazer o desembarque dos tripulantes. Tá mergulhando. Vou finalizar o vídeo aqui, espero que tenham gostado. Se inscreva, se não inscreveu ainda, deixa aquele joinha e compartilha com seus amigos. Caso vocês queiram fazer alguma coisa aqui em Búzios, alguma atividade, né? Como eu falei, mergulho, trilha, passeio de barco, enfim, muitas coisas, meu número tá no primeiro comentário fixado. Clica lá e me chama lá. Beleza, galera? Valeu, até a próxima e tchau, tchau.